Aonde, filha da puta? Ai, tomar um atropelo pra largar de soltar. Ah, vai tomar no seu cu, filha da puta. Vai buscar, vai. Aonde? Quer fazer? Quer fazer graça e ainda perdeu o loot pro Jake ainda. Entrou, entrou. Entrei, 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 entrei. Entrei, entrei. Vai, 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 mata ele, mata ele. Cadê ele? Desceu. Matei, matei, matei. Pô, matei, matei. Ah, foi você. Quero ver como é que ele vai sair agora. Quando ele abrir, nós sai. I'm gonna see you.